Não. Sem querer interromper. Eu vou começar. Eu estava começando a escrever para adiantar, mas eu vou começar então. Ok? Podemos? Então, boa tarde, pessoal. Hoje o pessoal aqui do Rio demorou um pouco a chegar, a aula demorou a começar. A gente vai ter uma aula mais curta hoje. E nós vamos. Hoje é a aula número 9, né? Relações métricas no triângulo. Aí antes, eu estava aproveitando que a gente teve um tempinho aqui antes de começar. Só comecei a escrever umas fórmulas de trigonometria no quadro. Vou comentar. O próprio nome trigonometria, ele quer dizer medir o triângulo, né? Medida do triângulo, né? E então a trigonometria ela foi inventada para lidar com as questões que nós temos que tratar nessa aula número 9, as relações métricas de um triângulo. Quer dizer, como é que a gente faz contas, como é que a gente calcula alguns elementos do triângulo em função de outros elementos do triângulo. Então a trigonometria foi inventada para isso. E aí o que eu queria era deixar aqui no quadro um pequeno formulário de trigonometria, porque o que a gente vai estudar hoje tem bastante poder para resolver certos problemas, mas vai ter poder quanto mais você conseguir manipular as expressões algébricas envolvendo funções trigonométricas. Então, sem querer fazer uma aula de trigonometria, a gente vai fazer uma aula de geometria, né? Mas com aplicações de trigonometria, eu vou falar sobre as fórmulas mais importantes. Então, as duas fórmulas mais importantes são essas: como é que você calcula o seno e o cosseno de uma soma de arcos. E aí, a soma é assim: o seno da soma é seno A cosseno B mais seno B cosseno A. E se for diferença, se for seno de A menos B, é só colocar um menos aqui. Já no cosseno troca, né? Se aqui é menos, ali é mais. E repara a diferença que no cosseno você tem o cosseno de A multiplicado pelo cosseno de B e o seno de A pelo seno de B, e lá troca. É o seno de um vezes o cosseno do outro. E isso é importante saber de memória, porque essas fórmulas são base para outras que também aparecem, também são muito úteis. Em especial é o seguinte. Por exemplo, aproveita esse mais e esse menos aqui, certo? Para enxergar o seguinte: se você somar, vou fazer de outra cor aqui. Se você somar as duas fórmulas do seno, seno da soma e seno da diferença, o que vai acontecer? Vai ficar 2 seno de A, que é mais? É? Isso, né? Porque essas duas fórmulas estão aqui na primeira linha, né? Uma tem o mais, a outra tem o menos. Então vai cortar essa parte de cá. E vai ficar duas vezes esse aqui que vai aparecer nas duas fórmulas. Ok? Beleza. E não exatamente. O seno do arco duplo é o seguinte. Isso aí também é importante. É seno de 2A. É quando você faz o A igual ao B. Quando você faz o A igual ao B, aí fica seno A cosseno A. Fica 2, né? 2. Seno A cosseno A. Quando você faz aqui o B igual a A,
com o sinal de mais, né? É parecido mesmo, mas é. E já que a gente falou disso, vale a pena também colocar o cosseno de 2A. Eu coloquei aqui no cantinho em cima porque são consequências dessas. Essas é que são as mais importantes. Vai ficar como você já reparou, cosseno ao quadrado de A menos seno ao quadrado de A. Se você lembrar que seno ao quadrado mais cosseno ao quadrado é igual a 1, você pode fazer algumas outras substituições aqui no cosseno de 2A. Eu não vou fazer agora, se a gente precisar eu faço mais tarde, que eu não queria ficar muito tempo aqui. Faz a mesma coisa com os cossenos, você vai obter o quê? Eu até prefiro colocar o a menos b primeiro, no caso do cosseno. Cosseno de a menos b mais o cosseno de a mais b. O mesmo fenômeno de cima vai ocorrer, certo? E você vai obter dois cosseno a, cosseno b, tá? Repara que aqui a gente podia fazer, em vez de somar, a gente podia ter subtraído, mas o resultado ia ser uma coisa parecida. Duas vezes seno de uma coisa, cosseno de uma coisa. Mas esse aqui, como é um produto de dois cossenos, vale a pena. Aí eu vou precisar de outra linha mesmo. Vale a pena olhar para a diferença também. A diferença nessa ordem é um pouco mais agradável, né? Porque evita ter um sinal de menos aqui. É 2 seno A cosseno A. O que essas fórmulas em amarelo elas estão fazendo? Elas estão pegando somas entre dois senos ou dois cossenos, e também uma diferença de cossenos, e essas somas se transformam em produto. Né? Uma operação que transforma somas em produtos, a gente pode chamar. É uma espécie de. Na verdade, tem um nome para isso. Prostaféres, se não me engano. Mas tem a técnica clássica da álgebra de fatorar, né? Você tem uma expressão que é uma soma de um monte de coisa. Você fatora, você transforma em produto, costuma ajudar a fazer contas e simplificar. Esse é o mesmo papel que a gente espera dessas fórmulas aqui. Agora, particularmente em trigonometria, você tem a operação inversa, que é bastante útil também em alguns casos. Eu pretendo mostrar um exemplo para você em breve, tá? Para você entender por que que eu estou colocando tudo isso. Mas é o seguinte. Professor, vale a pena inverter, tipo, gravando isso? Tipo, você reduzir, vale A pergunta é, vale a pena perder tempo gravando isso? A minha resposta é, vale tempo, vale a pena investir tempo decorando isso. Sim, vale. Na minha opinião, vale. Mas a minha opinião vai ficar clara quando eu colocar isso em prática. Quando você vir isso em prática, você vai ver que. Tá. Então, assim, de vez em quando a gente vai querer inverter, transformar o produto na soma, tá? Na verdade, para inverter é melhor olhar para isso que está em amarelo. Agora, para ir de soma para produto, isso aqui que está em amarelo talvez não te ajude muito. Exemplo, tá? Exemplo. Imagina que você tem uma soma
de dois senos. Por exemplo, seno de 30 graus mais seno de... Esse exemplo não é bom, porque seno de 30 graus você sabe quanto é, né? Então vamos fazer uma coisa mais... Você tem um seno de 20 graus mais um seno de 40 graus. E aí você se pergunta se dá para simplificar pelo menos essa soma, dá para escrever isso de um jeito um pouquinho melhor que ajude a fazer as contas. Uma possível tentativa é passar essa soma para produto usando essa fórmula. Soma de seno você pode passar para produto assim. Só que para você fazer isso, um deles tem que ser A mais B e o outro tem que ser A menos B, certo? Aí você teria que vir aqui, chamar o A mais B de 20, o A menos B de 40, resolver o sistema, ver quem é A e quem é B, para depois funcionar. Ok, você até pode, certo? Quer dizer, se o 40 vai ser A mais B e o 20 vai ser A menos B, quem é o A e quem é o B? É, 30 mais 10, né? E 30 menos 10. Não é muito difícil de adivinhar quando são números, né? Ou dependendo dos números. Mas se aqui for uma expressão toda complicada, aqui também o que é comum acontecer em problemas na prática, você vai ter que toda hora ficar olhando para esse sistema. Então o que a gente faz é já decorar direto, tá? Já pegar direto a solução. Então se você chama, por exemplo, isso aqui de... fazer rosa. Você chama isso aqui de P ou X. Você chama isso aqui de X. E isso aqui de Y, certo? Se X é A mais B e Y é A menos B, quem é A e quem é B? Né? Bom, A é X mais Y sobre 2. Basta somar essas duas equações. E B é X menos Y sobre 2. E aí a gente escreve aquilo de novo da seguinte forma, tá? Bom, antes disso, deixa eu só terminar o que a gente falou aqui. Vocês falaram que aqui o A podia ser 30 e o B 10, né? Então isso aqui ficaria 2 seno de 30 graus cosseno de 10 graus. O que de fato... pode ser considerado uma expressão mais simples do que a anterior. Porque o seno de 20 a gente não sabe quanto é, nem o de 40. Só que o seno de 30 a gente sabe que é... um meio, né? Então isso aqui é o cosseno de 10. Que é uma coisa mais simples do que seno de 20 mais seno de 40, certo? Então é um exemplo de como isso pode ser útil na prática. O que a gente costuma fazer é decorar. Né? Eu confesso para vocês que eu normalmente sei isso de memória, acho que isso já ficou gravado aqui. Mas se eu fico alguns meses, sei lá, sem usar, eu acabo voltando para lá para ter certeza de que a fórmula é essa mesma antes de usar. É o que eu recomendo para vocês também, né? Voltando aí à sua pergunta. Vale a pena decorar, sim. No entanto... vale mais a pena ainda saber que elas existem e saber de onde elas vêm. Porque se você tiver dúvida se decorou certo ou não, na hora que precisar, você pode deduzir de novo. Não demora a deduzir. E aí você acaba tendo certeza de que está com as expressões certas. Então, vamos lá. Seno de x mais seno de y vai ser duas vezes o seno de x mais y sobre 2, que a gente resume... dizendo semissoma, a gente decora assim, cosseno da semidiferença. Certo? Isso é o que vai acontecer com uma soma de senos. Você pode usar exatamente a mesma fórmula para fazer uma diferença de senos. Tá? Exatamente a mesma fórmula, por quê? Porque menos o seno... é mais o seno, perdão, menos o seno de y é mais o seno de menos y. Tá?
Porque o seno de menos y é menos o seno de y. Então você pode usar a mesma fórmula, se quiser. Tá? Mas enfim, vou botar uma reticências aqui para você completar, para ver o que que é. Daqui a pouco eu vou ter que usar, provavelmente eu vou usar ao longo dessa aula, já devo usar isso, aí a gente completa. Mas aqui, quando for uma soma de cossenos. Cosseno de x mais cosseno de y. Esse resultado vai ser o quê? Bom, igual, vai ser 2 cosseno da semidiferença, cosseno da semissoma, ou vice-versa. Já a diferença de cossenos não é que nem a diferença de senos, que você pode usar a mesma fórmula. Aqui, o cosseno não é uma função ímpar como era o seno, é uma função par. E aí essa troca não é imediata como é lá. Então é melhor olhar para cá mesmo. Né? Você olha para cá. E essa é meio chatinha, né? Porque o A mais B tá com o cara negativo, certo? Então, bom, tem algumas formas de fazer isso. Eu prefiro escrever assim. Para manter essa ordem, a mesma ordem, x menos y. Eu podia deixar aqui sinal mais e colocar y menos x. É um seno, né? Não, você vai ver que aí no material da aula número 9, nos exercícios resolvidos, você não precisa de nenhuma dessas fórmulas. O que mostra que essas relações métricas do triângulo elas são úteis, mesmo que você não tenha esse conhecimento algébrico manipulativo da trigonometria. Mas eu estou te dizendo que, né, você está treinando para a Olimpíada, né, você está estudando para a Olimpíada, você está estudando relações métricas no triângulo, eu recomendo enfaticamente que você aproveite esse momento para já ir se familiarizando com as fórmulas de trigonometria, tá? Porque você juntar as duas coisas é que vai te dar realmente mais poder de resolver alguns problemas, tá? Isso aqui é o tipo de coisa que a gente usa para o recurso de fazer conta, né? De resolver o problema de geometria fazendo conta. Existe uma briga antiga entre geômetras e algebristas, se é que a gente pode chamar assim. Desde que surgiu a geometria analítica, de que teve gente falando, não, a geometria acabou, porque agora você transforma tudo em equação, etc, etc. Aí tem algumas pessoas dizem que não, a gente não precisa saber fazer aqueles desenhos ou fazer não sei o quê, porque está tudo na conta. Exatamente. E, gente, uma posição mais madura do que achar que todos os problemas de geometria têm que ser resolvidos usando construções lindas e tal, e um raciocínio puramente geométrico clássico. Ou dizer que tudo é para sair na conta, a posição mais madura é faz o que for mais prático, mais rápido, mais fácil para você em cada situação. De fato, eu diria que os problemas. Vamos falar de Olimpíada, vamos restringir a Olimpíada. Em Olimpíadas de matemática, OBM, IMO, as Olimpíadas difíceis, os problemas de geometria realmente difíceis, os mais desafiadores que a gente viu até hoje, costumam ser problemas em que você precisa ter uma boa intuição geométrica, uma boa figura ajuda, você desenhar bem ajuda, ajuda a descobrir fatos sobre a figura usando seus conhecimentos clássicos de geometria, porém em algum momento
você precisa também fazer conta, manipular expressões algébricas. É uma mescla de todas as técnicas, tá? E é isso que eu recomendo que você procure desenvolver. Procure aprender bem todas as técnicas e quando você estiver diante de um problema, você não precisa fazer só com geometria analítica, só com trigonometria, nem só com geometria clássica. Você pode muito bem, e campeões de Olimpíada fazem isso, mesclar tudo, né, em uma mesma solução. Né? Você avança com... E as duas coisas acontecem. Às vezes você avança com uma boa figura, descobrindo alguns fatos. E aí você enxerga que a conta que precisa ser feita agora ela é viável, e aí você faz. E vice-versa. Às vezes você começa a fazer a conta e a conta te dá... assim, um pedaço da conta, que você ainda não terminou, mas um pedaço da conta te dá uma informação geométrica que você pode voltar na figura e aí prosseguir o raciocínio. Tá bom? Beleza. Então isso aqui... Esse material de trigonometria aqui, isso não é uma aula de trigonometria, isso aqui foi para... Eu considero material de apoio. Tá certo? E eu já vou resolver um problema que eu vou usar algumas dessas coisas, mas antes... Vamos para a primeira relação métrica. A gente pode chamar também de relação trigonométrica, que é a lei dos senos. Que é, pela minha experiência, de todos os teoremas que tem aí nesse material da aula 9, é a mais útil, tá? Na prática. Então a gente vai... Sim. Nós vamos nos concentrar nessa na aula de hoje. Talvez a gente veja alguma outra coisa, mas o meu foco, ainda mais que a gente começou a aula um pouco tarde, o meu foco é que a gente aprenda a lei dos senos e saiba aplicar, tá, na prática. Bom, então você tem a figura aí muito bem feita, você tem a demonstração aí também muito bem feita. Eu acho que eu até já falei disso aqui. Não falei, não? Acho que sim. Acho que eu já mencionei isso aqui. Já, né? Eu fiz até uma... Acho que eu lembro que eu fiz uma figura da corda. Da corda e do... Né? Isso. Então, eu já mencionei. De fato, eu vou aproveitar... Como é que ele faz a demonstração aqui? Ele faz... Ah, tá. Então, eu vou fazer a demonstração diferente dessa. E... Que é como eu prefiro também enxergar a lei dos senos. Na verdade, eu gosto de enxergar a lei dos senos da seguinte forma. Quando você tem... Se você conhece a circunferência, ou seja, conhece o raio dela, e você conhece o ângulo... O ângulo, eu estou pensando no ângulo central. Você conhece o raio e conhece o ângulo, você conhece a corda. Ou, o que costuma ser ainda mais útil, se você conhece a medida angular do arco, medida angular do arco, e você conhece o raio, você consegue calcular a corda. Tá? E isso é essencialmente a lei dos senos, ok? Porque, claro, se você tem um triângulo, ABC e os lados Azinho, Bzinho, Czinho, como é habitual, se esse ângulo aqui, né, é o ângulo A, é o ângulo inscrito, correspondente a esse mesmo ângulo central, a gente sabe que o ângulo central é 2A. E aí basta traçar uma perpendicular aqui, o triângulo é isósceles, né? Aqui é R e R. E você tem A e A. E é isso que te permite calcular a corda, em função do ângulo e do raio, certo? Trigonometria básica nesse triângulo retângulo aqui te dá o quê? Que é o lado Azinho
é 2 vezes o raio vezes o seno do ângulo. O que significa o seguinte, que se você dividir o lado A pelo seno do ângulo oposto a A, no triângulo ABC, o resultado vai ser o diâmetro da circunferência circunscrita. Como o diâmetro é o mesmo, né, para qualquer lado do triângulo, porque o triângulo é o mesmo, certo? Isso é uma constante. Ou seja, dividir cada lado pelo seno do ângulo oposto, em um triângulo, dividir cada lado pelo seno do ângulo oposto, vai dar sempre o mesmo resultado. E tal resultado é o diâmetro da circunferência circunscrita. Essa é a lei dos senos. Ok? Então, tem várias boas aplicações. Tem aplicações mais simples, mais rápidas, que estão aí no material. Eu queria ir direto para um problema que é assim: esse é um problema. O problema que eu vou sugerir agora não está aí no material. Esse é um problema ultra hiperclássico que eu diria que a chance de vocês que estão aqui treinando para a Olimpíada, vocês estão assistindo a aula gravada, etc., a chance de vocês já terem visto ele alguma vez é muito alta. Ele aparece muito. E é um problema difícil, é um problema que engana em princípio. É aquele problema do triângulo isósceles de 20 graus, sabe qual é? Quase todo mundo já viu esse problema. Então você tem um triângulo isósceles com um ângulo de 20 graus lá em cima. Vou fazer assim para ele ficar mais isósceles. Então, deixa eu colocar assim, ABC, ali em cima é 20 graus, ok? E AB é igual a AC, tá? Portanto, cada ângulo da base do triângulo isósceles aqui mede quanto? 80 graus, certo? Cada um mede 80 graus. Ok. Agora você vai fazer o seguinte. Você vai traçar uma seviana do lado de cá. Formando um ângulo de 60 graus aqui embaixo. E aí vai encontrar o outro lado no ponto D. Ok? E você vai traçar uma outra seviana partindo do vértice B. Agora formando um ângulo aqui de 50 graus. Essa forma aqui, esse ponto E. Ligamos o D ao E. E a pergunta é: qual a medida deste ângulo X aqui da figura? Podia perguntar outros ângulos aí também, é equivalente. E aí, este é um problema que eu já vi ser maldosamente incluído em listas de problemas envolvendo cálculo de ângulos, em que todos os problemas da lista são problemas que você resolve usando ângulos externos de triângulo, a soma dos ângulos é 180 graus, só marcando o ângulo. E aí aparece esse no meio lá,
É, eu já vi, né? Isso acontecer. E esse problema, ele é essencialmente diferente de desses problemas mais clássicos de calcular ângulos em que você só precisa ou usar isso, usar que triângulos isósceles têm os ângulos da base iguais, etc. Tudo bem, é possível resolver esse problema usando apenas esse tipo de coisa, desde que você visualize alguma construção esperta, né? Agora, isso sim, não basta você visualizar a construção correta, você também precisa demonstrar que algumas coisas que. Por exemplo, se você fizer uma boa figura, e esse é um problema que é muito recomendável fazer uma boa figura, já que está tudo determinado no problema, né? Se você sabe exatamente qual é o formato do triângulo, você sabe exatamente como traçar um ângulo de 60 graus, e você sabe, bom, usando um transferidor, que não é o exatamente do desenho geométrico clássico, mas enfim, usando um bom transferidor, você sabe traçar um ângulo de 50 graus. Claro que hoje em dia você pega o GeoGebra aí, pega um programa de geometria dinâmica e você usa os recursos, você faz uma boa figura. E aí, fazendo uma boa figura, você pode até visualizar uma construção que resolva o problema. Mas cuidado que a construção ela pode parecer resolver o problema, mas você tem que justificar o que aparece na construção e, enfim. Mas o que eu quero propor para vocês agora é uma solução mecânica para este problema que é muito difícil. É um dos meus exemplos prediletos de que relações métricas, junto com um bom conhecimento da álgebra, né, da trigonometria, quer dizer, das fórmulas, das manipulações com funções trigonométricas, você consegue resolver esse problema de uma maneira mecânica. Não é necessário para resolver este problema, não é necessário ter uma ideia brilhante ou fazer uma construção muito interessante. Você consegue fazer com pura técnica, conhecendo as fórmulas e conhecendo trigonometria. É isso que eu quero propor. Então, eu vou tentar que o pessoal aqui me ajude. Vocês já tinham visto esse problema? O pessoal que está aqui já tinha. Sabe resolver? Porque a gente tem um blog de matemática. Ah, legal. A gente colocou isso daí, esse problema no blog. Se não me engano, a gente resolveu de mais duas maneiras. Uma foi usando a lei dos triângulos e a outra fazendo construção assistiva, Tá. sempre E quando essas soluções foram elaboradas por vocês? Por vocês. você elaborou a sua? Na minha, eu elaborei uma própria, mas que ela usava uma parte de construção, mas no final fazia uma conta pequena Tá. e. Ah, você fez uma solução que mistura construção com fazer conta. Que nem eu tinha falado ainda há pouco na aula. Legal. É bacana. Isso dá pra gente ver. De repente. Eu primeiro quero realmente construir junto com vocês aqui uma solução sem qualquer tipo de ideia. Só cálculo, só conta mesmo. Tá? Para isso, a gente pode começar. Enfim, quando eu vou encarar um problema de geometria fazendo conta, normalmente eu procuro usar uma unidade de medida adequada, que significa chamar um desses segmentos de 1, certo? Bom. Tem dois segmentos iguais a um aqui, dá até para pensar nisso. Porém, antes, isso é verdade. Isso é um hábito que, mesmo a gente fazendo uma solução usando conta, isso é um hábito que você deveria ter.
Descobre todas as propriedades geométricas simples que você puder da figura antes de sair fazendo conta. Então aqui, a gente deveria marcar todos os ângulos que a gente pode marcar. Então, claro que aqui é 20 graus. Claro que aqui é 30 graus. Claro que aqui é 50 graus. E claro que aqui é 40 graus. Certo? E se eu descobrisse esse aqui, eu já descobriria o x automaticamente, esse aqui também. Então, eu... Ah, é, falta esse ainda. 70 graus. Esse que é a mesma coisa que esse, né? 70 graus. E agora sim eu marquei todos os ângulos que eu poderia descobrir de forma rápida na figura. Com isso, a gente descobre mais um triângulo isósceles que foi até uma sugestão que já tinha aparecido aqui, mas agora essa sugestão me parece ainda melhor. Depois de descobrir que este segmento BC tem a mesma medida deste segmento CE. Certo? Por causa desses dois ângulos de 50 graus aqui. Bom, mas vamos lá. Quero montar um plano via contas, via usar relações métricas, para calcular o ângulo X. Então, primeiro eu vou escolher um triângulo que tenha o ângulo X e tentar descobrir elementos suficientes desse triângulo para determinar o triângulo. E determinando o triângulo, eu determino o X. Certo? Então, poderia pensar em usar este ponto sem nome junto com o D e com o E, mas me parece que o triângulo mais prometedor é esse DEC. Este triângulo aqui é um triângulo que tem o X, certo? E tem outros elementos que têm a ver com o triângulo original e que talvez eu pudesse calcular. E aí, se eu escolher esse segmento roxo como unidade de medida, chamar ele de 1, aí repara uma coisa. O formato da figura está todo determinado, porque os ângulos estão todos determinados. Portanto, escolher uma unidade de medida tem que ser suficiente para calcular qualquer outra coisa na figura. Concordam com isso? Isso é importante. Para ter certeza disso, você pode pensar no caso de congruência ângulo-lado-ângulo, certo? Eu tenho esse ângulo 80, tenho o lado 1 e tenho o outro ângulo 80, eu determinei o triângulo grande. E determinar o triângulo grande determina o resto todo. Porque só tem um jeito de traçar isso aqui com 50 graus e só tem um jeito de traçar aquilo ali com 60 graus. Tá? Então está tudo determinado. Se está tudo determinado, essa é a essência da trigonometria, né? Em qualquer caso de congruência de triângulos, a trigonometria vai te dar recursos para calcular os outros elementos em função dos elementos que você tem. Então, por exemplo, caso de congruência LAL. Se você sabe um lado, se você sabe dois lados e o ângulo entre eles, a trigonometria te dá recursos para calcular qualquer outra coisa do triângulo em função desses três. Tá certo? E aqui é o ângulo lado ângulo. Ok. Então, o meu foco tem que ser onde eu quero chegar, certo? Eu quero chegar no X. Então, eu quero o triângulo DEC. Eu quero calcular elementos suficientes do triângulo DEC para determiná-lo. Bom, eu tenho um lado já que é 1. Tenho esse ângulo de 20 graus.
não tem o outro ângulo do triângulo. E, de fato, se tivesse um jeito simples de eu calcular outro ângulo desse triângulo, eu terminaria o problema. Mas eu já tentei e não consegui. Então, meu foco vai ser agora calcular outro lado deste triângulo. De preferência, um lado que determine ele. Que não vai ser o DE, certo? Vai ser o DC. Se eu calcular a medida do lado DC, eu caio no caso de congruência lado ângulo lado, certo? Eu terei conhecido ou conhecidas as medidas de dois lados do triângulo e do ângulo entre eles. Ok? Então este é meu plano. E é importante vocês entenderem como é que eu estou elaborando o plano, porque eu não estou sendo nem um pouco criativo, eu estou sendo metódico, olhando para o que eu quero, né, e calculando o que eu preciso. Então agora, meu foco é calcular a medida do lado CD. Porque se eu tiver a medida do lado CD, eu determinei o triângulo DEC e tal triângulo determina o ângulo X. Tá? Ok. Agora vamos para esse novo problema. Como é que eu calculo o lado CD? Eu ia dizer em função de, mas não, já não é em função de nada, porque eu já chamei alguma coisa de 1, então é calcular, vai ser um número. Certo? Claro, vai ficar em função desses ângulos, porque eu não vou saber os senos e cossenos de todos eles. Mas vou calcular CD. Para calcular CD, mesma história. Por isso que medir triângulo, o que a gente mede é triângulo, né? A aula de hoje, relações métricas do triângulo. A gente vai enxergar isso aqui dentro de algum triângulo. Qual é o triângulo? O que chama mais atenção é esse triângulo BCD, do qual você conhece tudo. Você conhece todos os ângulos e conhece um lado. Você conhece todos os ângulos e conhece um lado. A trigonometria te permite calcular qualquer coisa que você quiser. Então, vamos lá? Finalmente, vamos aplicar a lei dos senos. Lei dos senos no triângulo BCD. Por que que eu estou aplicando a lei dos senos no triângulo BCD? Para calcular CD. Então, começo com o que eu quero logo. Escrevo logo CD. Como é que é a lei dos senos? A gente tem que dividir cada lado pelo seno do ângulo oposto, tá? É isso que você tem que lembrar da lei dos senos. Divide cada lado pelo seno do ângulo oposto. O lado CD é oposto ao ângulo de 80 graus, viu? Então, CD sobre seno de 80 graus. Isso tem que ser igual a qualquer outro lado do triângulo dividido pelo seno do seu ângulo oposto. Que outro lado a gente vai usar? O de medida 1, certo? Que é o que a gente conhece. Então, o lado de medida 1, que é o BC, você divide por seno de 40 graus. Já gostei. Porque apareceram na minha expressão seno de 80 graus e o seno de 40 graus. Como 80 é o dobro de 40, a gente já tem alguma esperança de simplificar. E vai simplificar mesmo. Olha só. CD é igual ao seno de 80 dividido pelo seno de 40. Vou usar logo isso aqui, ó. É um caso particular do seno da soma. O seno de 80 graus é 2 seno de 40 cosseno de 40. Isso está dividido pelo seno de 40 graus. Portanto, atingi a primeira meta que eu estabeleci, um passo intermediário que eu estabeleci, que foi calcular o CD. Calculei o CD. Ficou uma expressão boa, simples. É 2 vezes o cosseno de 40 graus. Tá? Terminei a primeira etapa. E agora já é a segunda, eu ia dizer última, mas não é exatamente a última, eu já vou dizer por que que não é a última.
Mas geometricamente é a última. Depois o que vai restar são contas. Mas que eu precisava da figura vai terminar com essa segunda etapa. Agora eu vou aplicar de novo a lei dos senos. Só que agora no triângulo CDE. Aqui eu vou responder uma pergunta que vocês não me fizeram, mas é assim. Não é uma pergunta que podia aparecer, eu pelo menos acho que é razoável. Luciano, olha só, nesse triângulo CDE, o que eu conheço são dois lados e o ângulo entre eles. Com dois lados e um ângulo entre eles, não era melhor aplicar a lei dos cossenos? E isso faz sentido, porque a lei dos cossenos é a fórmula que lida com essa situação. Você tem dois lados, um ângulo entre eles, e é uma fórmula que te dá o terceiro lado, certo? Tem dois motivos principais da lei dos cossenos não ser o ideal aqui, apesar de que eu não estou dizendo que está errado. Porque eu tenho certeza que algum de vocês pode, a qualquer momento, achar uma solução para esse problema que envolve começar pela lei dos cossenos aí. Por que não, né? Mas motivo que eu não gosto tanto de, pelo menos não de começar com a lei dos cossenos numa situação como essa, tem dois motivos. O primeiro é que é isso, a lei dos cossenos vai calcular outro lado primeiro, aí depois você tem que usar os lados para calcular os ângulos, que seria outra lei dos cossenos. Você não obtém uma coisa diretamente com o ângulo que você quer. Você precisa de mais etapas. Mas não é o principal motivo. O principal motivo é que a lei dos cossenos é uma fórmula mais feia. Assim, tem coisas ao quadrado, tem multiplicação entre medidas de segmento. É uma fórmula que as expressões costumam ser algebricamente mais complicadas do que o que você obtém na lei dos senos, tá? Bom, lei dos senos, vou começar, agora eu vou até fazer o contrário, em vez de dividir cada lado pelo seno do ângulo oposto, eu vou dividir o seno do ângulo oposto por cada lado, porque eu estou olhando para o que eu quero achar o x, né? Então vou começar com o seno de x logo. Seno de x eu vou dividir pelo lado oposto a x, que é CE, que vale 1. Seno de x sobre 1 igual a. Agora eu escolho o outro lado. Certo? Bom, outro lado não vai ser o lado DE, porque esse eu não tenho. Então vai ser o lado CD. Então CD, que eu já vou colocar direto 2 cosseno 40 graus, para isso que a gente fez a etapa anterior. E agora vem, quem sabe, uma pequena dificuldade. Quem é esse ângulo aqui oposto ao CD? 160 graus menos x. Correto, eu acho. Não, correto. E poderíamos colocar isso direto lá. O que eu vou fazer é algo que eu faço com bastante regularidade. Assim, é porque essa situação é muito comum. Você tem um ângulo desconhecido e um conhecido, e você precisa lidar com o outro ângulo do triângulo, numa lei dos senos. Como o seno do suplementar é a mesma coisa que o seno do ângulo, em vez de fazer o suplementar, eu faço logo a soma dos dois que estão aqui. Certo? Então, esse ângulo é x mais 20 graus, tá? E o seno dele é o mesmo seno do seu suplementar, que é o que a gente precisa aqui, ok? Então vou pegar logo o suplementar, vou pegar logo x mais 20 graus. Opa! Ali eu fiz o seno do ângulo dividido pelo lado e aqui eu fiz o lado dividido pelo seno do ângulo. Não faça isso, né? Então, seno de x mais 20 graus dividido pelo lado oposto a esse, é o CD, que nós já calculamos, vale 2 cosseno
de 40 graus, tá? E agora, a parte de aplicar as relações métricas do triângulo, a parte que eu chamo aqui de geométrica, de usar meus conhecimentos de geométrica, acabou. A parte geométrica acabou. Essa é uma forma de fazer, né? Mas eu considero o problema moralmente resolvido agora. Resta fazer contas. Mas eu consegui traduzir o problema e esse é bem o pensamento inicial da geometria analítica. Ah, se eu traduzo um problema de geometria para uma equação algébrica, eu resolvi. Agora é só uma equação algébrica. É, só que dependendo da equação algébrica pode ser bem complicado. Então aqui... aqui eu reduzi o problema a uma equação trigonométrica envolvendo uma única variável, ok? Então eu considero o problema moralmente resolvido. O fato é o seguinte, este problema em geral, se você quiser chutar os ângulos aqui e quiser achar esse ângulo, você não vai conseguir em geral. Você vai conseguir achar, você pode achar uma resposta aproximada, uma resposta exata, isso é em graus, né? Uma resposta exata em graus, nem sempre vai ser possível você conseguir isso se você chutar os ângulos aleatoriamente. Tá certo? Você pode cair em umas equações trigonométricas cuja resposta não é muito bonitinha. Claro que você consegue respostas aproximadas. Então, daqui em diante entra a parte de fé, né? De fé na pessoa que elaborou o problema, de que ela realmente escolheu os dados de maneira que o ângulo seja bonitinho, que a resposta seja bonitinha. Se a resposta for bonitinha, vai ter um jeito de mexer nessa equação até aparecer a resposta bonitinha. Gente, isso é importante. Teve uma vez que um aluno meu me passou um problema desse, eu fiquei um tempão tentando resolver a equação trigonométrica aqui, derivada dele. Primeiro eu tentei várias coisas geométricas e não consegui achar nenhuma resposta bonitinha. E aí eu cheguei numa equação trigonométrica como essa, que eu manipulei de todo jeito que eu conseguia ver e não chegava na resposta. E aí finalmente eu desisti, peguei um programa desse de desenhar no computador, fiz a figura direitinho e medi. Mandei o programa medir o ângulo. E aí deu uma resposta toda quebrada lá, do tipo, né? Ah, o ângulo é 17, vírgula, não sei o que, não sei o que, não sei o que, não sei o que, graus. Ou seja, né? Não sei exatamente de onde o aluno tirou o problema, ou se ele adaptou, ou se alguém passou para ele, mas não era um problema que tinha uma resposta como a que a gente esperava que fosse. Como esse aqui tem uma resposta muito bonitinha. Mas ok. Agora entra a parte de álgebra, na verdade. Trigonometria, mas é no fundo álgebra. Conhecimento das fórmulas trigonométricas e manipulando de forma adequada. Então você tem aqui o seno de x mais 20 graus igual a 2 vezes o seno de x vezes o cosseno de 40 graus, né? Aí o João Pedro falou, por exemplo, numa coisa chamada truque da cotangente, que ficou relativamente famosa no meio olímpico, devido ao quão frequentes são equações desse tipo quando você ataca esses problemas com trigonometria, né? É isso, que é uma coisa que você pode fazer aqui, depois eu comento, mas eu vou, enfim, para não, também não encher a sua cabeça com novos nomes e novas técnicas, eu queria te dizer que esse é o tipo de equação que você, mesmo sem ter decorado aquelas fórmulas, sabendo que elas existem, né, e recorrendo a elas, e manipulando a expressão e com garra, com determinação, sem desistir, se der errado uma vez, você tenta de novo, se der errado outra vez, você tenta de novo, você vai conseguir resolver. Tá. Essa é uma equação, como ela tem uma resposta bonitinha, se você tiver coragem, determinação suficiente, você vai resolver. Tá? Por exemplo,
Aqui eu só vejo uma coisa razoável para fazer de transformação. Ah, bom, tem duas. Eu podia abrir esse seno de x mais 20 graus. Seno A cosseno B mais seno B cosseno A. Você faz isso, rapidamente você se convence de que não foi uma boa ideia. Aí você volta. Se mexer aqui não adiantou, posso tentar mexer ali. Pô, 2 seno A cosseno B, tá aqui. 2 seno A cosseno B. Dá para mexer desse jeito, certo? Vamos mexer desse jeito e ver o que que dá. Ok. Então, seno de x mais 20 graus é igual. 2 seno A cosseno B, como você viu, o pessoal que está vendo gravado, espero que tenha aí anotado em algum lugar, né? Mas como você, o pessoal que está aqui na sala está vendo. É seno de A mais B mais seno de A menos B. Então, seno de A mais B, x mais 40 graus, mais o seno de A menos B. Repara que aqui é importante quem é A, quem é B. A é quem está no seno, B é quem está no cosseno. Então, x menos 40 graus. Ok? E agora, gente, para ser coerente com essa tentativa, que não é a única, aí eu realmente só vejo duas formas de continuar. Porque, enfim, já tentei mexer ali e não deu certo. Tem que, né? Aí, mexi aqui, transformei o produto em soma. Agora, se eu resolver transformar essa soma em produto, eu só volto atrás, certo? Mas essencialmente o que a gente tem são três parcelas, uma do lado de lá e duas do lado de cá. O que você pode fazer, ou é basicamente a única coisa que você pode fazer, é escolher uma dessas duas, passar para o lado de lá, e aí sim transformar a tal soma ou diferença em algum produto, certo? Isso é muito comum, tem muitas situações em que o que acontece é exatamente isso. Você tinha um produto lá, você abre numa soma, aí você pega uma parcela dessa soma, junta com outra coisa e transforma em produto de volta. Super comum. É isso que vai dar certo aqui. E de fato, você podia tentar as duas possíveis. Quer dizer, passar esse, ver o que que dá, se não der certo, passar o outro, o que ocorre em muitos casos. Mas aqui dá para você ser esperto e já escolher o que vai ser melhor. Tá? Porque a questão é, o que que você prefere? Você prefere juntar o x mais 20 com o x mais 40? Ou você prefere juntar o x mais 20 com o x menos 40? Se você olhar para as fórmulas, é um monte de seno, não é? Então você vai vir para uma coisa desse tipo aqui. Uma coisa desse tipo vai te dar semissomas e semidiferenças dos arcos envolvidos. O que que você prefere? Semissoma e semidiferença do x mais 20 e do x mais 40? Ou semissoma e semidiferença do x mais 20 com x menos 40? O que que você prefere? De novo, você não precisa escolher certo, não. Você pode escolher errado. Depois volta e faz a outra. Mas aqui dá para adivinhar certo qual que vai ser melhor. Isso. Então, quem eu passo para o lado de lá? Esse ou esse? Qual você prefere? É, eu também prefiro o de cá. Porque aqui tem x, aqui também. Tanto nesse como nesse. O legal é ver que na semidiferença o x some, né? E quando o x some, vai ficar um ângulo em graus. Aí eu estou escolhendo qual ângulo eu prefiro em graus, 10 graus ou 30 graus. Eu prefiro 30 graus. Por isso eu escolho esse aqui. Tá? Então, seno de x mais 20 graus, menos seno de x menos 40 graus, igual a seno de x mais 40 graus.
Agora, quando eu fizer essa diferença aqui, que é o que eu deixei como exercício para você lá, para você completar. Você vai obter o seguinte. 2 seno da semidiferença agora. E essa semidiferença dá 20 graus mais 40 graus, 60 graus sobre 2, 30 graus. Vezes o cosseno da semissoma. A semissoma é 2x menos 20 graus, certo? Sobre 2. Então, x menos 10 graus. Isso é igual a seno de x mais 40 graus. Ok? Como seno de 30 graus é meio, nós descobrimos que o cosseno de x menos 10 graus tem que ser igual ao seno de x mais 40 graus. Agora é o seguinte, dá para ter certeza de que tanto x menos 10 graus como x mais 40 graus são ângulos agudos. Tá? Esse ângulo é obtuso porque esse D está mais acima do E, porque esse ângulo é 60, esse é 50 e o triângulo é isósceles, certo? Então dá para ter certeza que x mais 40 é agudo. E, bom, x menos 10 graus... Se o x mais 40 é agudo, né? Se o x mais 40 é agudo... talvez desse um problema se o x fosse menor do que 10, talvez, né? Poderia... na verdade, não, porque... Deixa eu ver se tem um bom argumento para nós aqui. Sim. X de menos 10 é negativo, x menos 10 é positivo. Sim. Primeiro você encontra a resposta, o segundo você deve conseguir chegar a uma contradição. Na verdade, como x mais 40 graus é agudo, e o x é menor do que 50 graus, né? Com certeza. Claro, o x é positivo, então o x menos 10 graus, se for negativo, tá por aqui, né? E aí para ele ter pro cosseno dele. Você troca por 10 menos x. Isso. Ótimo. Ótimo. Claro, claro. Pronto. Você troca por 10 menos x. Beleza. Tá ótimo. A moral da história é o seguinte. Se
x maior ou igual a 10 graus, para o cosseno de um ângulo agudo ser igual ao seno de outro ângulo agudo, os ângulos têm que ser complementares, certo? É o único jeito. Dois ângulos agudos, tais que o seno de um é o cosseno do outro. Então, você tem que ter x menos 10 graus mais x mais 40 graus igual a 90 graus, o que equivale a dizer que o x é, eu já decorei a resposta, 30 graus, nem fiz a conta. Vamos fazer a conta. 30, 90 menos 30, 60, 2x igual a 60 graus, x igual a 30 graus. Agora, se o x, por acaso, tiver entre 0 e 10, aí aquele cosseno lá é a mesma coisa que o cosseno de 10 menos x, certo? E vale a mesma coisa. Tem que ser complementares, ok? E aí é o 10 graus menos x mais o x mais 40 graus, que teria que ser 90 graus, ok? Pelo mesmo argumento de antes. E isso é absurdo. Portanto, tem que ser aquilo ali mesmo. É muito boa pergunta sua, João. Eu vou esperar para ver o... Não, o seu nome que eu esqueci pela... Eduardo. 34ª... Deixa eu responder. Não, fala a sua, fala a sua. A minha muda de cara. Hã? A minha pergunta muda de cara. Não, mas a dele também. É. Não, tá. A dele é de lógica. A pergunta dele é de lógica. É. DC sobre CE, multiplicava LB seno, certo. Multiplicava em 2, DC sobre CE, seno de 20 mais X, sobre seno de X. Tá. É igual a seno. E aí fazia de novo, DC sobre BC é igual a seno de 80 sobre seno de 40. Tá. Só que BC igual a CE, aí ele igualava e resolvia. É essencialmente o mesmo, é. Que seno de 80 sobre seno de 40. Isso que eu ia dizer. É 2 cosseno de 40. É, o Eduardo essencialmente está comentando uma alternativa, mas é no fundo a mesma coisa, assim. É, fazer sumir isso aqui, por ele ser igual. É, tem várias formas, na verdade, de atacar mesmo. Mas a pergunta do João é muito boa. Muito importante quando a gente for resolver problemas assim, né? A pergunta do João é, Luciano, pela figura está claro que só existe uma resposta, certo? Então, como a gente achou o x igual a 30 graus, tem que ser essa, né? Porque só pode ter uma. E a resposta é não é assim, mesmo a gente sabendo que a resposta é única, e o motivo é o seguinte... É, eu não usei, né, os conectivos lógicos quando eu redigi aqui, né? Enfim, é um estilo, mas isso tem a ver com a gente saber exatamente isso. Por exemplo, quando eu escrevo essa linha, certo? Isso aqui é uma afirmação, certo? Essa é uma afirmação que eu sei que é verdadeira. Por quê? Porque é dado o denunciado que isso aqui é verdadeiro. Então, se isso aqui é verdadeiro, que é o enunciado, que é o que o enunciado me disse, então isso aqui é verdadeiro, então isso aqui é verdadeiro. E se isso aqui é verdadeiro, então isso aqui é verdadeiro. Só que em nenhum momento no meu raciocínio eu provei e... Ou eu me preocupei em provar que se isso e isso são verdadeiros ambos, então aquilo ali tem que ser verdadeiro. E isso faz toda a diferença. Mas se você tivesse
Sim, se eu provei que... Entendi. Se eu provei que isso aqui é se, somente se, aquilo ali, e aquilo ali deixa claro que só tem um valor de x, certo? Aí eu já podia ter certeza de que não vai haver outro valor de x. Se esse... Se tem um valor de x que torna aquilo ali verdadeiro, ele é único porque eu sei que na figura é único, e se eu provei que a figura é equivalente a isso aqui, então a unicidade prova que o único valor que eu... O valor que eu achei que satisfaz é o único. Como eu não provei isso, eu poderia sim encontrar aqui x igual a 70 graus, e aí eu teria que fazer algum outro tipo de raciocínio para descartar os 70 graus. Eu estava pensando mesmo em se você já tivesse provado alguma coisa que implicasse na, por exemplo, uma verificação de que x igual a 30, certo. Se você verificasse isso, uhum. Você não precisava nem fazer outro cara. Sim, é, mas você entendeu, né? Entendi. E eu espero que o pessoal lá tenha entendido. Isso é muito importante. E eu já vi, em várias ocasiões, bons alunos terem pontos descontados em Olimpíadas por causa desse tipo de coisa. Né? A gente tem que prestar atenção nisso. Bom, teve um caso extremo na última IMO, em que vários alunos perderam pontos por não verificarem que as soluções que eles acharam para uma equação funcional realmente eram soluções. O problema é que boa parte desses alunos sabiam que tinham que verificar, só que eles acharam que a verificação era uma conta muito simples que não merecia ser redigida. Eles acabaram perdendo ponto por isso. Na minha opinião, foi um exagero da banca que corrigiu, né? Mas, apesar de ter sido um exagero da banca que corrigiu, na minha opinião, também gera um alerta, né? Na dúvida, melhor ter certeza de que... Na dúvida, melhor ter certeza, foi uma boa frase, né? E está gravado, né? Ah, vocês entenderam, né? Vocês entenderam. Tá bom. Gente, eu perdi a noção da hora, ainda mais que a gente começou tarde, eu vou ter que encerrar aqui mesmo. Mas como eu falei no início, essa aula, esse é o teorema mais importante dessa aula, e é altamente recomendável que você, junto com o seu estudo desse teorema, você acrescente estudo de trigonometria. Então, o João Pedro falou aqui do truque da cotangente, digita aí, põe no Google, né? Ou procura nas revistas Eureka, truque da cotangente é uma coisa legal de você ver, porque é um jeito de sistematizar a solução para esse tipo de equação. Eu só não queria ficar enchendo sua cabeça demais, tá? Você não precisa do truque da cotangente, para ser sincero. Você resolve qualquer problema do truque da cotangente, você resolve manipulando com as fórmulas que você conhece. Agora, também não faz mal, não. Não faz mal, não. Você já tem ele na cabeça, já aplica, já vai mais rápido também. Ótimo. Tá? Então, por hoje é só. Obrigado, gente. Até a próxima. Valeu. Senhor.